Olá, galera, estamos aqui com mais um vídeo novo para vocês aqui no canal Arte com Edsandro. Eu estou aqui com meu trem locomotiva para vocês. Vou mostrar para vocês em várias cenas, né? Trem na linha, trem locomotiva. Este trem aqui, galera, é muito bacana, né? Para quem gosta dessas aventuras, né? É um trem grande, né? Com a pista mais de 50 centímetros, né? 1,50 m por aí. Vou mostrar para vocês ele em várias cenas para todos vocês, beleza? Olha aí, pessoal. Olha aí a linha dele, né? Esse trem é muito legal, galera. Só que no momento, galera, eu estou sem esse negócio aqui, ó. Esse óleozinho aqui, que veio seco. Eu vou estar comprando, né? A gente coloca aqui dentro e sai fumaça. Aqui, ó. Né? Mas isso vai ficar para depois, né? Em outro vídeo. Vamos agora, galera, em várias cenas aí. Trem na linha, trem locomotiva para vocês. Fala, galera, estamos aqui de volta com o nosso trem locomotiva. Galera, vou mostrar para vocês aqui um pouco dele, né? Eu comprei, galera, esse daqui numa loja aqui, né, pertinho de Sobral, Ceará. Eu tava em contra dele, né? Eu tava procurando esse daqui, né? Tinha um lá bem pequenininho, mas eu não quis. Eu comprei esse daqui, ó, que é maior, né? E vou medir aqui para vocês, galera, para vocês verem o tamanho aí, né? Ele tem mais ou menos, galera, ele tem 22 centímetros, né? Por aí, 22 centímetros pela aí. É um trem muito bacana, galera, para as crianças, né? Para as crianças e para adultos também, né? Ele vem com quatro pilas, né? Vou abrir aqui para vocês verem. Já já nós vamos mostrar alguma cena aí que eu vou fazer para vocês, alguns lugares legais, né? Aí eu vou fazer a mesa dele, né? Que eu quero fazer uma mesa grande para ele. Só que aqui não está tendo espaço, né? Na minha oficina. Mas eu já comprei a tábua, né? Vamos fazer a estação, vou fazer várias coisas, né? Aqui, pessoal, vem quatro pilas, né? Quatro pilas dessa aqui, né? Olha, pessoal, são essas pilas aqui. São bem fáceis de encontrar, né? Vou colocar aqui de volta. São bem fáceis. São dois menos virados e mais assim, ó, pra cima, né? Bem fácil. Aqui indica, né? Nessa tampinhazinha aqui. Depois é só encaixar aqui. Basicamente, muito fácil, né? Pessoal, é o trem locomotiva, é um trem muito bacana, né, de vocês comprar. Eu recomendo, né, é um trem muito bacana aí, você que gosta de se divertir, de aventura, né, fazer estação, fazer maquete, colocar a linha passando pela casinha, fazendo ponte para ele, fica muito bacana, pessoal, né. É um trem muito lindo para vocês verem aí, muito bacana. Aqui sai fumaça, beleza? Tem um óleo que a gente pinga aqui dentro e sai fumaça. Só que eu não estou tendo
O frasco que eu comprei, galera, veio seco, beleza? Não veio cheio, veio derramado. Eu não olhei na hora lá. Mas depois, galera, eu vou estar arrumando esse óleozinho, né? Que pinga aqui dentro. Pra estar saindo fumaça. É bem bacana, galera. É, só que aqui não tem. Na minha cidade não tem esse óleo pra vender. Beleza? Eu vou ter que comprar na internet. Agora vamos aqui mostrar pra vocês o vagão, né? O vagão do trem locomotiva. Muito lindo, ó, as rodazinhas. Aqui gira. Aqui também gira. Vagãozão. Muito bacana, né? Dá pra ver lá dentro, né? São dois vagão, né? Pra vocês verem aqui, ó. São dois vagão. E aqui tem um carregando minério, né? Acho que é carvão ou minério, né? Deve ser carvão, né? Muito lindo, pessoal. E aqui tem, são as pistas, né? As pistas que são o metro. Vou mostrar aqui pra vocês aqui na caixa dele, né? Que vem aqui acompanhada. Olha aqui, ó. 1,48 m por 86 cm. Né? Faz um circo. Encaixa na outra. Aqui encaixa, tem tudo dizendo. Aqui, ó. O óleozinho. Esse frasquinho aqui, ó. Que eu vou comprar. Que pinga aqui dentro. E sai fumaça, né? Muito legal, pessoal. Tem. Eu gostei muito, beleza? Né? Tem muita ideia aí com ele, vendo? Tem muita novidade aí com eles para vocês. Estação. Vou fazer linha para ele também, diferente, né? E vai ser muito legal, né, pessoal? Agora, pessoal, vou mostrar para vocês alguma cena aí que eu vou fazer, né, para vocês. Alguma cena aí que eu vou fazer com ele, né? Com esse trem. Alguns lugares legal, né? Alguma cena aí muito bacana. Que eu vou estar fazendo, beleza? Vamos ver se vai dar certo. Vamos lá, galera. Agora, galera, uma pista perigosa, né? Fiz aqui uma gambiarra aqui, ó. Ver se ele passa por cima, né? Vamos ver. Thank you.
Então, pessoal, agora vamos colocar aqui este vagão aqui para ver se como seria, né? Mas eu acho que vai cair. Pronto, pessoal, deu certo, não caiu. Vamos tentar mais uma vez. Agora, pessoal, vamos colocar o vagão, né? Para ver o que vai dar. Vamos ver. Então, galera, vamos para mais uma cena. Eu mudei a linha, né? Agora vamos dar uma volta aqui com ele. Agora vamos colocar mais o vagão, né? Para ver se ele puxa. Mas eu acho, galera, que... Eu acho que não sei se vai dar certo, porque a linha está muito tremendo, né? As rodinhas vão sair. Vamos ver. Olha, a rodinha está saindo. A linha deve estar desregulada, né? Agora, pessoal, vamos tentar aqui no chão reto, né? Para ver se dá certo. O trem locomotivo completo. A rodinha de trás está saindo. Tá aí, pessoal, trem locomotiva na linha, trem completo, com vagão e vagão minério, né? Muito bacana, pessoal. Agora, pessoal, vamos para outras cenas.